Fala galera, mais um vídeo aí pro canal. Tô aqui no New Fiesta 2012. Aqui eu retirei a porta-luvas fora aqui. Ele é só encaixado aqui, só pressionar que assim liberar ele sai fora. Aí esse aqui é o motorzinho que faz o barulho do lado do carona, esse responsável pelo ar da rua ali, a vedação. Eu vou acionar aqui para vocês verem o barulho que ele faz. Ele fica dando aquele barulho chato aqui, ó, no final de curso. Então o responsável por esse barulho é esse motorzinho aqui, ó. Ele tem dois parafusinhos Torx T20. Ele fica, eu já retirei o parafusinho, né, mas ele fica um parafusinho aqui, um parafusinho aqui, bem nessa parte, e o outro mais lá atrás, lá em cima, ó, tipo o outro parafusinho, né? Bem aqui, ó, o meu dedo ali. Então um lá em cima e o outro aqui. Aí ele já sai fora, aqui ele tá solto, já retirei ele, né? Então ele quebra uma engrenagem aqui dentro, o motor fica aqui, aí tem engrenagem que faz girar a outra. Então o problema dá nesse motorzinho, se não encontrar os reparos aqui vão ter que substituir ele. Então fica essa dica aí pra vocês. Conseguindo aí, se inscrevam no canal também, galera, desde já eu agradeço. Vou mostrar o lado do motorista. Então esse é o lado que correspondente ao ar da rua ali, a vedação, né? Que é esse botão aqui, de cima do ar-condicionado. Quando pressiona ele e dá aquele barulho, é o do lado direito aqui, então. E aí eu vou mostrar aqui do lado esquerdo, que é o responsável pela posição da ventilação aqui, né? Esse motorzinho do lado esquerdo que eu já retirei, ele também tá fazendo barulho, né? Aqui eu tive que retirar essa capa aqui debaixo do volante. Ele é só, vai encaixado aqui, tem dois parafusinhos por baixo aqui, que é um cachimbinho 7 aqui. E ele fica lá em cima daí, aqui nessa parte. Como eu retirei já, vou só mostrar pra vocês o local. Ele fica lá em cima, ó. Ali em cima. Aqui ele tem um parafuso e lá em cima ele tem um mais chatinho lá em cima lá. Bem chatinho de tirar aquele lá. Fica mais escondido. E aqui vai encaixado a engrenagem do motorzinho, né? Eu retirei aqui também a tubulação de ar que fica só encaixada aqui um pedaço. Para facilitar. Aqui, só encaixado para facilitar o acesso ali. Então ele tá fazendo o mesmo barulho para fazer essa troca de local ali da ventilação. Então vamos ter que ver ele substituir esse motorzinho para resolver esse problema. Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Conseguindo aí, se inscrevam no canal. Desde já eu agradeço. Era isso e